Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre a autoanálise. Então, a nossa luta é a maior de todas as batalhas. É aquela que não precisamos sair de nós mesmos. É a guerra interna do corpo a corpo, de pensamento a pensamento, de vontade a vontade. É dever moral que façamos um exame profundo da nossa conduta. E esse exame vai nos trazer felicidade e muita paz interior. Porém, a princípio, vai nos parecer difícil. Será que alguma vez já pensamos em nossa conduta no que tange ao nosso dever perante a sociedade? Já procuramos observar o que falamos durante o dia e o que fazemos no decorrer deste dia? A observação de nós mesmos é um trabalho importante na importância da vida. Muitas vezes dizemos que os pensamentos vêm à nossa cabeça sem que a gente queiramos. Porém, a cabeça é nossa e devemos cuidar da lavoura que pertence por direito divino. Essa lavoura nos pertence. Os instintos inferiores são animais que devem ser domesticados usando todos os métodos possíveis e dignos. É importante observarmos o que pensamos e analisarmos o que falamos, para que não entremos em dificuldades maiores que aquelas com as quais lutamos para vencer o dia a dia. Coloquemos nosso irmão frente a frente com as nossas qualidades. Imaginemos se fôssemos nós que estivéssemos escutando o que falamos ao outro e procuremos sentir o que ele sente. Todas as nossas emoções devem ser disciplinadas no decorrer do dia, no trabalho, em casa e nas ruas. A nossa paz depende da paz do nosso companheiro. O respeito dos outros para com a nossa pessoa depende do nosso respeito para com o nosso irmão do caminho. As leis de Deus são retas e justas, ninguém engana a verdade. Deus está presente em todos os momentos e faz parte com a dignidade que nos faz compreender o seu amor. Ao criticarmos o nosso irmão, gastamos energias e tempo de modo que esquecemos o que devemos fazer com a nossa conduta. A autoanálise é um serviço divino e nos empresta valores que nos faz descobrirmos o céu dentro de nós, enriquecendo nosso coração, acendendo luzes nos nossos caminhos. Toda alma que poda as suas investidas no mal, afiniza-se com o bem e deixa brilhar a fraternidade e a sua luz em toda a sua caminhada. Confirmemos o nosso proceder em todos os momentos, porque muitos olhos estão nos olhando. Analisemos a nossa maneira todos os dias, pois raciocínios estão computando os nossos atos sem que às vezes os percebamos. Todas as leis divinas estão guardadas na nossa consciência, a refletir permanentemente, e todos nós reconhecemos essa verdade. Compete a cada um de nós fazermos a nossa parte na educação individual e crescermos com Jesus em busca de Deus. Que possamos refletir sobre isso e entendermos que devemos estar nos observando a todos os momentos
onde quer que nós estejamos. E assim nós encerramos essa reflexão. Gratidão a todos. Um beijinho no coração de cada um. Fiquem com Deus. Amo vocês. Deus os abençoe.